Chevrolet. Find new roads. Bom dia a todos e a todas. Há vários amigos da igreja que aqui no programa de comunidade de manhã, mais uma vez. Obrigado pela presença. Nos enche de honra, no ano de liderança, no ano de tantos nascimentos do produto, abrirmos o Salão Internacional de São Paulo e nos enche de alegria termos todos aqui. Nós fizemos um show tecnológico, com muitas imagens, mas as palavras estão disponíveis sim. Estamos todos aqui, à disposição de vocês, o Ernesto, o Herman, o Carlos, o Barry, todo o time, eu inclusive. Então, por favor, aproveitem o nosso estande, temos ainda bastante tempo, estamos todos à disposição de vocês para esclarecimentos e entrevistas. Muito obrigado e bom salão a todos.